Vou só fazer um vídeo aqui, continuação. Vou mostrar, né, indo pra cá, né, pra próxima pedra, Stonehenge. Mas antes, assim, tem uma coisa que a partir de agora os bichos vão, você vai, como é que eu posso falar? Você vai começar a usar os tipos de armas aqui, tipo de espada. Cada tipo de arma tem o seu tipo, sendo blunt, slash, essas coisas do tipo. Então você vai começar a usar ela a partir de agora. Então, para os bichos de lá, nós vamos precisar de uma mágica, uma. Que, tipo, a fraqueza do bicho é piercing. Então eu vou buscar uma espada aqui, piercing e mágica. Então eu vou mostrar para vocês, vamos pegar uma aqui. Vocês vêm aqui para a Vale of the Cinnamon. Eu não vou ficar mostrando muito detalhe, vou direto onde eu quero. Então você vai subindo aqui. E pega essa mira, o item aqui embaixo. Morningstar, na verdade, desculpa. Pegando ela, volta e é só sair embora. Sobemos aqui pra isso. Vai ser. Cuidado pra não cair aqui. Se vocês caírem, vocês morrem. E agora, o que fazer? Então, para pegar a espada, você vai ter que vir na sede de Stone de cima. Chegar na Stone. Aqui, a fraqueza dos bichos é blunt. Então, por isso que eu mandei pegar a Morningstar aqui, ó. Vamos lá. No meu caso aqui, eu não tenho ainda strength suficiente para equipar ela. Então, o meu dano vai estar reduzido. Meio rapidinho. Rapidão, é só não sabe muito não. No meu caso, vou ter que usar ela com duas mãos pra ter um dano bom. Senão eu me ferro. Bicho aqui é bem complicado, hein? Tomar muito cuidado com ele. A espada fica ali em cima, aquele item. Vamos chegar lá para mostrar para vocês. Dado com o arqueiro aqui. Aqui é um bug que tem, eu vou tentar passar para não entrar por ali, que eu deixo para depois, passar pelo portal. Você vem aqui e rola em cima dessa montanha aqui. Eu não sei se eu vou conseguir, é difícil. Quase. Calma aí. É um bug do mapa. Vamos ver.
quase. Aí, ó, consegui, enfim. Pessoal, eu tô fazendo isso pra não passar pelo portal ali, eu vou deixar pra depois. Porque se você for pelo portal, você vai conseguir vir aqui de um jeito ou de outro. Então, pegue desse aqui. Caralho, como desce agora? Aqui, ó. Você desce. Toma muito cuidado com aquele um. Ele é um dos bichos que, se você tomar um hit, você morreu. Então, eu nem vou matar ele, eu vou deixar ele quieto. Eu vim buscar aqui e vou embora. A espada é essa uma aqui, ó. Agora vamos. Pode notar que ela deixou uma aura azul. É porque ela regenera MP. Entendeu? Aproveitando, já vou também aqui explicar rapidinho. Se você quiser o panel, você vem e fala com a Meliastem aqui. Após você falar com o Monumental lá em cima daqui do Nex. Ela vai te dar essas pedras, a Blue Stone e a White, que são para você jogar online. Isso daqui, vou falar como funciona o modo online do jogo. Tem, não sei se muitos devem saber, mas é tipo, vamos dizer assim, o jogo tem o vivo, a pessoa que está viva e a pessoa que está morta. Então, a viva vai summonar a pessoa morta. Com isso, o vivo vai poder ver os sinais que, né, os avisos de quem está morto. Quem está morto, o que ele faz? Ele pega e usa essa Blue Eye Stone. E espera alguém summonar ele. Quem vai summonar é a pessoa que está viva. Não sei se vocês me entenderam, mas enfim. Depois eu explico melhor no outro vídeo. Aqui também você fala com ela, você bota pé e você vai poder upar level aqui, ó. Aumentar os atributos, enfim, o que você quiser. Eu vou aumentar um pouco. Pronto, chegou ao máximo aqui. Como eu não acharam nada, eu tô dando um pouco de int para eu poder comprar skill aqui, ó, comprar magia. Então eu vou usar Soul Arrow e talvez um pouco desse Enchant Weapon aqui. Não sei, eu não vou comprar porque eu não tenho Soul. Então é só isso para esse vídeo, pessoal. Vou fazer agora um outro da aqui, ó, da Tapstone aqui. Então falou, velho.